de acompanhar esta homenagem no momento que ficará eternizado em suas mentes, em seus corações. Nós temos aqui ele que começou com 9 anos de idade, tem hoje 75 anos, são 2 filhos formados, 4 netos. Sua esposa foi convocada em uma visita feita na sua academia para inscrever o seu irmão no jiu-jitsu. Hoje ele está casado há 45 anos, 45 anos, nada menos que isso. Ele é aluno direto e mais graduado do grande mestre Fábio. Neste momento, peço os aplausos de todos ao nosso querido amigo, grande mestre, Paulo, que está conosco, sendo homenageado neste momento, com seus 75 anos de família formada, mostrando o exemplo do jiu-jitsu para o Brasil e para o mundo. Essa vida longa que faz com que eu ainda permaneça.
Daí um exemplo. Alguns que estão começando agora e já estão crescendo. Ele tem 5 anos e já está começando. Vai receber agora das mãos do presidente da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo. A meta. Das mãos do nosso querido amigo Moisés Murano do Pedro Brasil. Ele recebe agora a medalha do presidente Moisés Murano e mostra que está aqui para fazer a diferença. Grande mestre Biel, sua história é fantástica, sua família é sensacional, a sua história de sucesso fica marcada aqui em nossos corações como experiência de vida. Que tenhamos a oportunidade de chegar onde ele chegou, com essa força, com essa vontade, com essa determinação. São as palavras da Federação Brasiliense de Jiu-Jitsu. A todos o nosso muito obrigado. Obrigado, presidente Moisés Murandi, também aqui com a presença do presidente da Federação, Rony Silva, do vice-presidente Cláudio Menezes, de toda a equipe da federação, agradecendo a presença do grande